Ai, cadê aquele Mutano que eu não acho ele? Pera aí, eu vou ligar pra ele. Não, mas antes de ligar, galera, não esquece de deixar o like nesse vídeo que é muito importante, beleza? Ai, ai, deixa eu ligar aqui pra ele. Chamando. Caramba, ele não me atende! Eu não acredito que ele não tá me atendendo. Aquele filho de uma mãe. Não, pera aí, eu vou atrás dele lá na cidade. Ai, ai, beleza, como é legal ser um mutano dos Jovens Titãs. Agora eu vou pular daqui. Ai, caramba. E que isso? Ai, não deu tempo de abrir o paraquedas. Tudo bem, mas pelo menos agora eu tô em paz aqui nessa cidade e posso ficar de boa. Nossa, aquela construção que fizeram é muito divertida. E tomara que aquela danadinha da Ravena não venha me encher o saco, porque eu estou com muita paz agora. Galera, o Mutano aqui parece que ele tá dando graças a Deus pela Ravena dar um espaço pra ele. Então vai deixando o seu like e deixa um espaço aí nos comentários escrito alguma coisa que você queira, beleza? E para acompanhar essa aventura até o final, porque hoje eu fiquei sabendo que a Ravena vai acabar se desaparecendo e o Mutano vai ter que ir em busca dela pra procurá-la. Ai, ai. Ai, ô irmão, aqui, você... Ih, qual foi? Qual foi, Gordox? Tá maluco, Gordox? Ih, do coffee. Ah, foi embora. Beleza, será que a Ravena vai aparecer por aqui? Não, esses carros do escorpião do Free Fire, eles costumam ser bem bonitos. Deixa eu dar uma pensadinha. Opa, olha, ai, nossa, não tem ninguém dirigindo esse carro. Será que é alguma magia da Ravena bruxinha que vai vir até aqui onde eu estou? Cadê ela, hein? Era pra ela estar aqui. Será que ela não vai vir? Talvez ela venha, talvez... O quê? Tô vendo... Ah, ela tá ali! Olha ela ali, ela ali! Não, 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 não pode me encontrar, não pode me encontrar! Droga! Ai, não! Ai, desculpa, Ravena. O que que você olha quer? Olha aqui. Ó, por que você não tava atendendo meus telefonemas, hein? Ai, Ravena, eu tava te ligando feito louca! Tentando falar com você! Sai do meio da rua, vem aqui! Eu estava me sentindo muito, muito pressionado por você, Ravena. O quê? Como assim? Fala que assim, papo é esse? Ravena, fala assim, ó. O quê? O quê? Adorei, Ravena. Pode usar mais. Tá, olha só. O que que acontece? O que que você quer fazer aqui comigo? Eu fiquei sabendo que você ia fazer uma... Gordão. Nossa, aquele carinha ali não parece o Edu Coffee? É, eu sempre falo que esses gordinhos aqui são o Edu Coffee. Parece que ele bebeu... Ah, mas não troca de assunto não, tá? Ai. Como assim? Vai, começa a me falar. Tá, olha só, você disse que ia viajar pra Disney, né? Então, quando que é o seu voo? Nossa, você tá tentando se livrar de mim, é isso? Ah, mas ou menos... Não, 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 não é isso não. É porque você disse que ia sumir, desaparecer, sei lá, dar uma ralada daqui. Então eu achei que eu estava livre de você. Quer dizer, livre não, que eu estava distante de você com saudades, amor. É, eu ia, sabe? Mas é que, tipo, não ia ser agora. Ah, não ia ser por agora, né? É, né? Eu ia te avisar, mas aí você não atende essa merda de telefone. No telefone? Ah. Olha aí quantas chamadas perdidas deve ter aí no seu celular. Mensagens, tá? É porque isso não se faz. Tá sem bateria, Ravena, mas tudo bem, olha só. É, eu vou pegar o meu carro e eu vou sair andando por aí e eu já volto aqui. Fica aqui me esperando, tá? Tá, então tá, né? Ai, caramba, eu tenho que me livrar dessa maluca. Mas eu amo muito ela, eu gosto muito dessa Ravena, mas ela... Eu gosto muito dela, mas ela não me dá um espacinho pra eu, sei lá, ficar livre e defender os inocentes dos criminosos. Tá, agora que eu já dei uma volta aqui no quarteirão, eu acho que eu já consigo voltar lá nela e pedir desculpa por tudo que eu fiz. Mas aí eu espero que ela ainda esteja lá, ela não pode ter sumido. Mas será que ela entendeu a deixa? Cadê? Aqui, tomara que ela não tenha sumido... Ravena, cadê ela? Aqui, deixa eu ver... Meu Deus! Cadê a Ravena? Cadê a Ravena? Galera, parece que a Ravena desapareceu! Ai, caramba! Ravena, cadê você, Ravena? Ravena, Ravena, cadê você, Ravena? Não faço ideia por onde que ela esteja. Ela deve ter desaparecido aqui no mundo do GTA V. Então agora eu vou ter que ir atrás dela.
Droga. Tá, um lugar que ela costuma ir muito é na praia. Apesar dela ser bem gótica, ela adora ir até a praia. Então, eu vou tentar ir lá pra praia, pra ver se eu consigo encontrar minha amiguinha bruxinha, Ravena. Ai, que doideira. Eu não poderia ter deixado ela sozinha ali. Ela não é dessa cidade, ela iria se perder. Com certeza ela iria se perder agora. Aqui, beleza. Tá, agora eu vou lá pra praia. Eu acho que esse carro aqui, ele tem aquele teletransporte que eu consigo simplesmente marcar aqui o pier. E, uou, marquei. Nossa, deu certo. Beleza, será que ela vai estar aqui? Deixa eu procurar. Aqui, ela deve estar por aqui mais ou menos. Deixa eu dar uma olhadinha. Ai, que estranho, não tá aqui. Ai, droga. Opa, a Ladybug. Ei, Ladybug! Ih, qual foi, meu irmão? Tá me olhando, maluco? Ai, Ladybug! Nossa, calma! Você tá gritando demais, moço! Que isso? É que eu tô muito nervoso, eu não tô encontrando a minha namorada! Ah, Ravena, você viu ela por aí? Ah, você é um péssimo namorado, então! Tá perdendo a própria namorada? Que isso, hein? Ai, droga, Ladybug, me desculpe! Eu realmente perdi ela de vista, você sabe por onde ela tá? Deixa eu ver aqui no meu celular, eu acho que ela me mandou uma mensagem quase agora. Estou muito chateada, vou sumir por um tempo. Não saí dela não, viu? Galera, a gente tá muito ferrado. Ela quis dar um tempo. Não acredito, Ladybug, que ela realmente fez isso. É, pra você ver. Você deve ter feito alguma coisa com a minha amiga, né? Toma! Isso é por você, viu, Ravena? Ai, Ladybug, olha só, precisava muito da sua ajuda para encontrar ela. Você não tem nenhuma pista de onde que ela possa ter ido, um lugar que ela gosta de ir, alguma coisa assim? Vocês são amigas, você deve saber. Ah, ela deve estar num lugar bem escuro e sombrio, assim, muito triste também. Já sei! Ela deve estar no esgoto, galera. Vamos lá pro esgoto, porque eu tenho certeza que nós vamos encontrar a Ravena desaparecida. Tá, então muito obrigado, Ladybug. Você já foi de muita utilidade. Eu achei estranho... Isso, porque... hein, ó. E vê se cuida da minha amiga, hein, pelo amor de Deus. Fica tranquila. Eu só achei estranho que a sua voz é igualzinha dela. Ai! Valeu, Ladybug. Agora vamos embora. Ai. Tomara que eu encontre a Ravena. Ai, beleza, tô chegando aqui, legal, cadê a Ravena? Nossa, olha ali! Socorro! Socorro, alguém me ajuda! Essa grade dura, não tô conseguindo! Nossa, ai, parece que a Ravena foi presa pela... Ravena das Trevas! Toma! Eu já derrotei a Ravena das Trevas! Ei! Calma, Ravena, eu vou te liberar! Bate nela! Eu vou te liberar, Ravena, eu tenho que acabar com a maldição da Ravena das Trevas! Ela é muito forte. Ela é muda, ela não fala, ela é estranha. Mas ela é muito forte, hein? Cuidado. Mas ela não quer me bater? Não, agora ela tá me batendo. Nossa senhora. É isso. Ai, meu Deus, desvia. Você é demais. Bate nela, vai. Toma. Ai. Não consegue uma, otária. Toma, Ravena, eu vou te liberar daí. Fica tranquilo, eu vou derrotar a sua Ravena da Estrela. Bate nela. Ai. Toma. Isso, você tá indo bem. Ai, o narizinho dela é tão bonito, vai ficar horroroso. Ela fez rinoplastia, com certeza. Uou. Caramba. Trouxa, não consegui me dar um tapa até agora, Ravena. Essa Ravena é muito fraca. Toma. Ih, já era. Nossa, opa. Opa, eu falei que ela é forte? Nossa senhora, já sei. Taco de beisebol, ninguém segura. Toma. Toma! Eu acho que já tá bom, já, tá? Nossa senhora! Ela é invencível! Pronto, agora não pega mais. Não é possível. Deixa eu ver. Consegui! Legal! E agora, como que eu vou sair daqui, meu amorzinho? Vou abrir essa jaula. Ai, meu Deus! Ai! Acho que eu consegui sair, viu? Graças ao impulso do meu explosivo, minha linda. Olha, me desculpa, eu não queria que você desaparecesse nem fosse sequestrada. Eu te amo, meu amor. É verdade, você tá vendo, né? Você ficou reclamando que queria um tempo, um espaço, mas no final você veio atrás de mim, né? Você não consegue ficar assim. É verdade. Então vem cá. Galera, parece que o Mutano e a Ravena estão felizes para sempre. De novo, casal de boa aqui no GTA V. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês deram uma risada, vai deixando o seu like, se inscreve, confere o canal da Ravena, que é a Gi. O link tá na descrição. Até a próxima. Valeu, falou e fui!